por migalha que eu próprio deixei no prato. Que saudade que eu tenho do tempo da escola, quando empinava um pipa e jogava uma bola. Agora tudo mudou e eu mudei a tentativa. Eu tenho medo de estourar e minha mãe não tá mais viva. Mas eu sei que isso é minha vida, não é só perca de tempo. Obrigado, movimento. Obrigado, movimento. Obrigado movimento por não me manter só estagnado ou estacionado. Eu sei que eu preciso correr como Bolt. Eu não posso ficar parado, minha rima é mais de 1000 volt. É a primeira vez que nós se enfrenta. É, mas contra o JP é a próxima vez que você se aposenta. Mas não teve a primeira, então cê deve estar de brincadeira. Isso daí que tem na sua mente tá aí te iludindo essa vida inteira. Como assim eu me aposento aqui de novo? Se é a primeira vez que nós dois que se tromba. Pelo visto você corre igual Bolt, mas na sua mente a coach é a bomba. A coach é a bomba. A coach pode ser a bomba, é porque você só conhece Bolt. Então eu vou correr como Jesse Owens. Tá entendendo a levada que eu faço, cabaço? Então pra mim você é só a metade. Você é o primeiro jogador que já aposentou e olha que tá em atividade. Eu não conheço o Jesse Owens, tá ligado, meu parceiro? Você é aliado, mas eu corro mais que ele na motoca, mano, com o pedido aqui atrasado. Cê tá ligado? Nós é o real corre de rua. Cê conhece o corre dos outros. As pernas conhecem uma correria sua. Eu não conheço rap, eu conheço rap. E é por isso mesmo que pra mim cê é moleque. Cê não consegue encaixar por esse motivo que você não compete. Cê não arrasa, o JP não é o Ícaro, mas hoje corta suas asas. Eu não sou motoboy não, cuzão, mas trouxe rap, a mensagem entrego na sua casa. Mas você não é motoboy, cê também não é mais carteiro. Eu não tenho asa porque eu não sou Deus, eu também não sou santo, eu sou só um freestyleiro. Eu sou só um homem que roda aqui no mundo e conhece esse mundo inteiro. Que tá ligado que uns vão te jogar no céu pra depois jogar no bueiro. É, quando o assunto é financeiro, a vida é isso. A questão é quem vai jogar primeiro. É, eu não sou o Lucifer, pelo contrário, eu sou mais ligeiro. Porque eu não sou um anjo caído, eu preferi inverter todo esse mundo inteiro. A questão não é somente quem vai colocar primeiro, é quem tem as cartas nessa mão e sabe se a vida vale ou a pena o dinheiro. Cê tá ligado, João? Pois isso daqui é tudo um tempo certeiro. Onde eu corro, procuram, mas é ilusão, nunca sabem meu paradeiro. Uou! Barulhos e gritem alto pra um só, pra quem gostou das rimas de JP! Uou! Barulhos pra isso, eu sou mais das rimas do AJ! Uou! Uou! 6AJ 1-0 e tudo que vai! Volta! E aí, a mão tem que continuar lá em cima, certo? Energia pros MC! Vou chamar aí, é assim o grito, família, ó, chega junto, ó! Batalha é cultura, jamais será rolê. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Pra animar batalha só depende de você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vem! Aí, ó. Da hora. Ícaro tinha asa, mas tinha ganância. Chegou perto, perdeu por pouca importância. Depende, mano, às vezes ter tudo é nada. Depende da sua ignorância. Sua arrogância é o que te mantém numa linha naquilo que é você. Mas arrogância também é prepotência quando você olhar no espelho e não se vê. Tá bom, autoajuda já acabou. Você é Augusto Cura, você é o AJ. Já que você tá me ensinando, faz o seguinte: me ensina como é ter derrota. Que eu não sei ainda, a vida passa. Por esse motivo sei que tudo volta. E qual é o caralho? Eu não tô na asa, o Rexona tá da hora. Eu não preciso te ensinar, meu parceiro. Isso é insignificante. Da hora que cê só teve vitória, mas a vida é uma roda gigante. Hoje tá em cima, amanhã tá embaixo. E se acostuma com os dois lugares, pois tá lá embaixo é o que vai trazer a satisfação pra o topo um dia voltar. Pra um dia voltar, pode voltar. E o sol pode descer, mas que adianta se vão chamar de tiquelira e galinho se chamam você. Pra mim isso não é nada, eu vou te explicar. Eu tô em movimento. Roda gigante não é lá no parque. Roda gigante tá aqui no centro. Roda gigante tá aqui no centro. Mas você aproveitou o momento? Ou lá em cima foi uma ilusão? E lá embaixo você viu os pensamentos? Depende de tudo, é uma perca de tempo. Que é só uma unidade de medida. Que eu calculo o quanto você perde vindo aqui e gastando sua vida. Pode vir gastando a minha vida. Pode vir gastando essa esquiva. Mas cuspindo na minha cara eu só percebi que você tá gastando saliva. Eu sou enterro notório, pra te mostrar que eu tô no seu velório. Foda-se em cima, foda-se embaixo. Hoje o diabo tá no purgatório. Oh!
céu. Cê entendeu? É uma roda gigante. Quando cê aguenta, se inverte o papel. Isso daqui que eu pergunto, cê tá ligado? Eu mandei uma rima boa. Se você acha que eu gastei saliva, então com você foi só tempo à toa. Então com você foi só tempo à toa. Quando cê tiver lá no papel de mármore. Sabe quando eu invento o papel? Quando eu pego o papel e faço voltar a árvore. Você é o infeliz. Você bateu na tecla da roda gigante o tempo inteiro e não respondeu nada que eu disse. Terceiro! Eu começo. JP começa, a J termina. Quem que é terceiro muito louco? Grita o quê? Sincero, só rima verdadeira, certo, família? É por isso que nós temos que mandar a melhor vibe. Rapaziada, levanta a mãozinha aí, mano. Ah, levanta a vibe, mano. Aí, família, levanta a mãozinha de lei, mano. Passar vibe pros MC. Não é necessário pedir toda hora. Vamos no automático. Palminha acabou. Barreto vai chamar no grito. Fala, Barreto. Daquele jeito. Vem assim, ó. Churrasco na laje, Havaiana branca. As pratas brilhando, isso aqui é o Brasil. Vem! Mata esse cara no trio. Mata esse cara no trio. Preto de quebrada, todo empoderado, para de chamar meu crespo de bombril. Vem! Mata esse cara no trio. Vem! Mata esse cara no trio. Vem! Ele. Quando eu disse sobre purgatório, eu tava falando sobre a imensidão. Prefiro lá que tô purga, porque eu tô cagando pra toda essa religião. Tá entendendo, João? Eu fiz isso aqui de sessão. Quando você falou sobre ganância, não confunda minha ganância com a minha ambição. Sua ambição pode se tornar, é uma trilhinha tênue pra romper. Você falou que você tá cagando pra religião, se falam isso pra você. Eu nunca tô cagando pra religião, meu parceiro, tá tudo bem. Porque se isso traz a fé pra pessoa, e se a fé tá te fazendo bem? A fé tá me fazendo bem, mas eu não ligo para quem ou por quem. Porque eu sei que em nome da religião, todo mundo tá matando bem. Tá matando alguém, mas isso é uma questão de metamorfose. Quero que se foda a religião, só sou intolerante à lactose. Da hora, parceiro, cê viu? Eu nem dei ouvido, cê tá mandando foda-se pra religião. Mas o mundo não é em torno do umbigo do JP. Então vou dizer, ô meu parceiro, sem maldade, cê se motiva. A religião tem igual o rap. Me pergunta, salvou quantas das vidas? Me pergunta, salvou quantas vidas? Eu não sei, tem várias vidas nessa esquina. O mundo não gira em torno do meu umbigo. Muito renos do rei que tá na sua barriga. Então, essa questão de universo, eu vou explicar, cuzão. O mundo não gira em torno do meu umbigo. Pois nesse sistema, meu umbigo é Plutão. Um rei na minha barriga, às vezes ouvi ela roncar. E esse rei gritou no meu ouvido, falando que eu tinha que correr atrás. Hoje em dia, esse rei fica aí quieto e tá me trazendo paz. Pois antigamente falava pra caralho e hoje eu corro é bem mais. Falava pra caralho e hoje corre bem mais. Antigamente a barriga roncava, só que hoje em dia o meu robô vem roncar bem mais. Tá entendendo, rapaz? Tá ligado que eu tô confundido? Pode tá tudo roncando, vivendo do sonho, nem tenho dormido. Você nem tem dormido? Eu também não tenho dormido. Eu sou motoque de madrugada. O meu sustento você tem esquecido. Pois eu tô batendo de porta em porta, ouvindo de ouvido a ouvido. Os caras que igual você, pouco se importa. E fala que cola comigo. Muito barulho pra esse terceiro round aí, família. Ordem de rimas. Quem achou que JP foi superior faz muito barulho. Barulho pra quem gostou mais das rimas do AJ. Pra confirmar, levanta uma mão só pro JP, certo? Satisfação, família. Vou contando, abaixou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 32, 33 mãos para o JP, certo? Uma mão só para quem gostou das rimas de AJ. Deixa uma mão bem alta, família, que eu vou contar e quando eu contar pode abaixar, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Aê, com você, JP é o primeiro finalista, certo?